Tubarão Relâmpago! Changeman! Os Defensores da Terra é o nome da Força Armada Mundial organizada para defender nosso planeta de ataques extraterrestres. Atualmente no Japão, os membros selecionados estão sob rigoroso treinamento para poder cumprir sua missão. Quer nos matar, Sargento Book? Correndo! Correndo! Comandante Hiluk! Comandante Hiluk! Vejo um planeta bem naquela direção! Desculpe-me! Acorde! Os Defensores do Planeta Terra, versão brasileira Álamo. Todo o planeta deste universo deve ser comandado por Bazoo. Conquiste-o! Deixe conosco. O senhor sabe que até hoje fiz várias viagens espaciais e consegui colocar todos os planetas em seu poder, todos eles. Agora são governados por nós e este não será uma exceção. Então, comandante Hiluk, conquiste todos os planetas do universo. Sim, senhor. Fé espacial Gabu, vamos partir. Sim, Hiluk, conte comigo. E já lá! Comandante Hiluk, vamos partir! Ai, que fome! Ainda bem que eu vim prevenido hoje. Idiota! Ah! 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 Eu não vou me sacrificar. Pare com isso! Não pense que é fácil! Vá andando! Você está querendo impossível! Depressa, seus molengas! Vamos, rápido! Está pensando que é fácil? Sargento desgraçado! Idiotas! Seus lerdos! O que estão fazendo aqui? Quem disse que poderiam comer? Eu não admito atitudes individuais aqui! Vamos! Temos muito o que fazer! Mas pra quê, sargento? Pra que estamos fazendo tudo isso? Vocês são muito jovens para fazer essas perguntas.
Desse jeito não dá! Como? Espere! Disseram que me tornaria popular entre as pessoas alistando-me nos defensores da Terra. Não estou em mínimas condições de ser apresentado! Espere! Eu desisto! Nós também! Esperem! Esperem! Voltem aqui! Ânimo! Ei, cuidado! Tudo bem com você? Levante-se! Pessoal, vejam, um ovo! Olha, estamos salvos! Esse é meu, eu vou comê-lo frito. Não! Eu vou fazer ovo mexido! Ah, eu vou fazer um omelete. Que isso? Ah. Ah. Vejam, um ovo! Cuidado! Por todos vocês. Não poderão sobreviver à nossa investida. Vamos, ataquem! Desse jeito? Isso nunca! Nós conseguimos suportar o treinamento rigoroso. Vamos reagir! É. Soldados Hitler! Tem o golpe fatal! O que é isso? A luz da força terrena é verdade. Ela existe de verdade. Thank you.
Soldados líderes, ataquem! Incrível! Que poder! Aquilo! Onde estamos? Onde estamos? Por que estamos aqui? Sargento Buki? Essa é a minha outra face. Sou o chefe da Organização Mundial dos Defensores da Terra. Vocês foram designados como Changeman do Combatente Relâmpago. Changeman? A missão de vocês é proteger a Terra da invasão do poderoso Gosma. Poderoso Gosma? É um terrível grupo extraterrestre que está tentando governar todos os planetas do universo. Eu tinha certeza absoluta de que um dia eles chegariam à Terra. E eis a razão para organizarmos tais treinamentos. Essa energia que transforma vocês no Changeman se chama... Força Terrena. Força Terrena? É uma energia maravilhosa que surge da Terra nos momentos de perigo. Acreditei na existência desta força e esperei até o dia de hoje. Então, para isso foram os treinamentos? Foi para selecionar gente qualificada como vocês. Gente que no perigo da Terra iriam se tornar Changeman. Chefe, estão atacando a base aérea dos defensores. O quê? Ok, eu já vi o bastante. Eu vou lutar. Também vou. Eu também. Eu também. Eu também. Obrigado. Atenção para a área de atuação. Tropa aérea dos defensores. Oficial Tsurugi. Sim. Tropa do Comando Florestal. Oficial Hayate. Sim. Força Defensora da Terra. Oficial Ozora. Sim. Operações de ataque. Oficial Sayaka. Sim. Tropa de espionagem, oficial Mai. Sim. Vocês são designados membros do combatente Relâmpago. Muito bem! Vamos ao ataque! Ok! Dandy Dragon! Dandy Griffon! Change Pegasus! Change Mermaid! Change Fênix! Esquadrão Relâmpago! General! Seus vermes! Soldados líderes, ataquem! Change de fogo! Change de fogo! Change de fogo! Sou o perversor espacial, Gabu. Vem enfrentar-me! Power Bazooka! Griffon, ok! Pegasus, ok! Mermaid, ok! Fênix, ok! Muito bem! Preparado! Munição! Power Bazooka! Na mira! Muito bem. Fogo!
Não posso crer que Gabu esteja vencido. É inacreditável. Droga. Gyoda, é a sua vez! O que é aquilo? Vamos! Gyodai! Sou o braço direito do comandante Giluk, da grande estrela Gosma. Vim para conquistar este planeta. Vamos acabar com todos vocês. Gyodai, acabe com eles! Esse é Gyodai. Sua estrutura celular tem a capacidade de se expandir e pode transformar poderosos monstros gigantes. Vamos voltar, Gyodai! Mas é um monstro! Vamos! Dispare, Change Robô! Change Robô, conto com você. Chegou o dia da invasão dos extraterrestres comandada por Bazu, o Rei das Estrelas. Mas os 5 membros do combatente Relâmpago se levantaram para defender nosso planeta Terra com a ajuda da misteriosa Força Terrena. Eles conseguirão deter o surpreendente ataque? Poderosas investidas de Gabu, a fera espacial e seus membros, a Terra sofre um sério perigo. Somente vocês, Changeman, do combatente Relâmpago, podem nos proteger.